Olá pessoal, vamos dar início ao vídeo e nesse vídeo eu vou lhes mostrar como se faz a ligação em paralelo tanto de baterias quanto de painéis e controladores de carga, se caso você for usar mais de um controlador, ok? Vamos lá? Ok pessoal, aqui eu tenho a figura de dois painéis fotovoltaicos e a ligação em paralelo ela é muito simples, basta você ligar o fio positivo de um painel com o positivo do outro painel e o negativo de um painel ligar no outro negativo do outro painel. Então você ligando assim vai ficar em paralelo, ou seja, a tensão dos painéis vão se manter, ou seja, vamos supor que esse painel aqui seja de 30 volts, então você ligando em paralelo vai continuar os 30 volts. E vamos supor que cada um desses aqui gere 8 amperes, então você ligando em paralelo, ele vai passar a gerar 16 amperes, pois soma as correntes, ok? Da mesma forma será para as baterias. Aqui, vamos supor que eu tenho duas baterias aqui, de 12 volts e 220 amperes. Então, a ligação será positivo com positivo, e negativo com negativo. Então, se cada bateria dessa tem 12 volts, ela vai continuar com os 12 volts, porém vai somar a capacidade de amperagem dela, ou seja, se cada uma tem 220, vai passar a ficar 440 amperes. Os controladores de carga, pessoal, se caso vocês forem utilizar mais de um controlador, a ligação também é muito simples. Olha aqui, vocês vão ligar aonde tem aqui o símbolo da bateria. Vocês vão ligar o positivo daqui do símbolo da bateria com o positivo do outro controlador. E o negativo, vocês vão ligar no negativo do outro controlador. Você ligando assim, você vai ligar os dois em paralelo. E esse positivo daqui, você vai ligar no positivo da bateria. E o negativo do controlador aqui, que vai ficar nas baterias, você vai ligar no negativo das baterias. Ok, pessoal? Então, se realmente você gostou desse vídeo, dá um curtir, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações para que possam receber mais informações sobre energia solar off-grid. Até o próximo vídeo!